Billy Boobies! Sorry, stop. Shit, make me. Ok? Ok. Olá, eu sou uma avançada robô. Acho, é. Buuuu! Ah! Meu Deus, já pega uma primeira coisa que viu, que nesse caso foi você. A mãe dele agora é você. Ele precisa nadar mesmo. Piu-piu-piu-piu-piu. Eu vou ensinar do mesmo jeito que minha mãe me ensinou. Nada! Olha, eu não sei você, mas eu acho que talvez é a quarta vez em que os Minions choraram por causa de um dos trailers desse filme aqui, hein? E olha que você ainda não tem coração, hein? Então, cai fora daqui! Ei, é.